favor, aqui é seu parente mais próximo que veio visitá-la. Papai? Marissa! Pai! Oh, que bom que você está aqui. Vamos entrar, vou lhe mostrar a nave. O que está acontecendo? Humanos são criaturas desagradáveis, mas valiosas para estudos. Encontrem uma boa maneira para destruí-la. Inicie a experiência. Pai, para onde estamos indo? O que houve? Por que não me responde? Marissa, não tenha medo. Ainda sou seu pai. Eu não sei quem você é, mas você não é o meu pai. A violência sempre é a maneira do humano resolver os problemas. Agora vamos apresentá-la aos outros espécimes. Oh, puxa, eu estou no zoológico numa cadeia. Pode me acuar, eu tenho o direito de ficar em silêncio. Marissa, tudo bem com você? Depende de como você define esse tudo bem. Quem se atreve a fazer isso conosco? Saudações, espécimes. Eles são muito menores do que aparentavam ser no monitor. Um quinto só. Sequestrar e fazer experiências com seres conscientes é crime. Sou um oficial das galáxias. Você é um inseto a ser estudado e destruído quando não tiver mais utilidade para mim. Todos vocês. Guarda! Ative esta célula do mecanismo de submissão. Eu vou examinar a humana primeiro. Marissa, diz alguma coisa. O Junquiano pôs em curto o mecanismo de submissão. Agora posso me mover de novo. Que tal eu fazer uma experiência com você? Ah! God! Transform into alternate mode and destroy the human! Better hurry! That Kunisan guard is getting up here by the second! Marissa, he's coming up behind you! I didn't hit it that hard! Essa é mais uma experiência quintessol! Ultramagnus! O que é isto? O quê? O que está acontecendo? É uma tempestade de elétrons. Eu estou perdendo o controle dos meus mecanismos. Nós temos que nos livrar disto, senão nós e a nave viraremos picadinho. The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Seu idiota, desastrado, miserável de cabeça oca! Isso é insuportável! Temos que sair desse lugar! Rápido, pra sala de controle! Meus circuitos não aguentarão muito tempo! O que faremos agora? Tente novamente o painel de controle na minha cela! Temos que manobrar a nave através dos espaços dessa tempestade de elétrons ou seremos feitos em pedaços. Manobre para aquela área vazia à direita. Não! Eu disse direita, não esquerda. Outro erro e ficarão em pedaços. Não adianta! Não posso tirar você daí! Sai daí, eu tentarei. O Autobot colocou as barras elétrons em curto. Magnus, tudo bem com você?
só umas estrelas tentando interferir nas minhas leituras óticas. Fora isso, tá tudo bem. Parece que o tempo ruim já passou. É, mas os problemas não. Talvez eu tenha me apressado no julgamento de suas habilidades de pilotagem. Venha, vamos voltar aos exames da humana. Vai morrer agora, Junkian. Os outros espécimes fugiram. É meu dever levar esta nave para Cybertron. E é meu dever levar a nave e você para Galvatron. Vamos ter que decidir isso no braço. Há muito tempo eu não tinha um oponente que merecesse toda a minha atenção.